Fala rapaziada, esse vídeo é um pouco diferente. Vou mostrar pra vocês a manutenção que eu fiz na minha motosserra. Ela tinha dado problema na partida, a mola que faz o retorno da corda tinha quebrado, então pedi outra no Mercado Livre. E aí eu estou fazendo a remoção da mola antiga. Bom, ela estava bem presa, então eu tive um pouco de dificuldade de remover ela do lugar. Mas aí eu percebi um jeitinho, eu apenas dei uma esticada na mola e ela ficou fácil de sair. Então eu faço uma limpeza onde eu vou colocar a mola nova no lugar. Na hora de colocar a mola nova no lugar, tive um pouco de dificuldade, pois eu não tinha prática de fazer essa manutenção. Lembrando que eu não sou mecânico, nem técnico, nem nada. Apenas gosto de fazer as coisas eu mesmo. Peguei um alicate de pressão para me dar um suporte. Como a mola já vinha amarrada em um arame, então só era eu dar umas batidas com o alicate e encaixar. Se você for fazer isso, tome muito cuidado para não soltar a amarração do arame e causar um acidente. Então, para colocar num lugar, não tem mistério. Tudo tem o seu encaixe. Só é você ter bastante paciência e fazer o trabalho cuidadosamente. Nessa parte de enrolar a corda, você tem que ver qual sentido que essa peça que gira vai girar a partida do motor. Aí você descobrindo isso, você vai pegar na corda e rodar no sentido contrário. Dessa forma aí que eu vou fazer. Observa que eu tô apenas girando a peça, eu não tô enrolando a corda ainda. Você pode girar umas 3 a 4 voltas até você sentir que ele tá com uma boa pressão. Após você dar uma pressão na mola, você vem soltando essa pecinha e a corda vai se enrolando sozinha. Ficar dessa forma aí. Aí você pega e faz o teste, vê se tá girando e voltando. Bom, depois é só pegar a peça, instalar de volta no lugar. Atenção às posições. Depois só pegar e fazer o teste na máquina. Pronto, é isso aí. Gostou do conteúdo? Curta e comenta.